já deu aula para o Tandy hoje no Esporte Espetacular. Vem para sua apresentação. É, o nosso homem forte das argolas aí agora vai fazer sua apresentação no solo. Ele também tem mais duas provas boas, que é o salto e o solo. E aí ele vai para a primeira acrobacia. Um duplo twist carpado cravado. Explosão muscular impressionante. Muito bom. Aí mais uma sequência de piruetas, cada acrobacia que ele vai cravando, o público vai ao delírio. E olha ele explorando um exercício da argola, que é a maltesa, e mais um outro exercício das argolas, que é o Cristo invertido. Ele aproveita esses dois movimentos e faz na prova de solo. Aí o duplo mortal para frente, sem movimentos básicos, ele corre e faz do salto diretamente, o mortal... A execução está muito boa. Muito boa, né, Luiz? Ele vai ali fazendo tudo cravado, aí o mortal chegando ao rolamento, está muito bem o Arthur Zanetti. Pega um fôlego, vem para a parte final. Chega essa hora, o ginasta já está esgotado. Faz um duplo twist grupado. Ele comemora muito. Belíssima apresentação. Muito preciso. Muito preciso, né? Confiante. Fazendo as acrobacias ali, cravando todas elas. Esse...